tirar aqui a máscara, estou higienizado, distante, mantendo a distância. Mas, senhor presidente, eu queria aqui tratar de um tema muito importante e que nós, nessa primeira sessão, pós o momento eleitoral, precisamos refletir. Eu participei e fui candidato em Feira de Santana, cheguei ao segundo turno, vencemos o primeiro turno na nossa cidade e, chegando ao segundo turno, tivemos uma votação expressiva, alcançando 45% dos votos, mas ficaram algumas lições que hoje, inclusive, conversando com muitas lideranças aqui do Brasil inteiro, muitos deputados, muitas deputadas, que conversando no cafezinho sobre o que se deu nesse processo eleitoral, eu acho que existem várias respostas que precisam ser dadas à população do nosso país. Senhor presidente, o que nós vimos do uso da máquina pública nessa campanha foi algo extremamente irresponsável e não dá mais para suportar fazer política assistindo um processo degradante de compra de votos, distribuição de cestas básicas, de uso indevido, inclusive dos recursos, senhor presidente e plenário, dos recursos do coronavírus. Na minha cidade, desde o dia 5 de setembro, que a Justiça, inclusive, exigiu que houvesse uma prestação de contas adequada dos recursos que foram enviados para o uso e combate contra a pandemia do coronavírus. E, infelizmente, até agora, não só lá, mas no Brasil inteiro, essa prestação de contas não tem sido feita adequadamente. E isso macula qualquer eleição, qualquer preto, qualquer democracia. Nós vimos nos últimos dois dias da eleição uma situação absurda, sem contar que há um descontrole na contratação de pessoal, principalmente por empresas terceirizadas e cooperativas, que é uma prática em todo o país. Na nossa cidade, no mês de março, já com as aulas encerradas, 390 pessoas foram contratadas em Feira de Santana para trabalhar na educação, quando a educação estava parada. Inclusive, nesse mesmo instante, a gente via lá o corte de salários de professores, corte de salário de estagiários. Houve uma inadimplência, não foi entregue por mais de seis meses o auxílio alimentação dos estudantes do município, mas por cooperativas contrataram 390 pessoas a R$ 3.500 cada uma dessas pessoas que foram contratadas, sendo que na prática essas pessoas recebiam menos de R$ 900, o que é uma prática em todo o país. E por que eu estou trazendo isso ao plenário? Porque eu estou trazendo isso, essa reflexão tem que ser feita aqui nesta casa. Porque nos cabe fazer essas reflexões aqui e responder à sociedade. O fake news, senhor presidente, mais uma vez, foi utilizado de forma absurda. Lá eu fui atacado da minha família, ao meu pai, à minha vida pessoal, e a velha história que voltou novamente à cena, não só em minha cidade, mas em todo o país, daquela história do kit gay, do anticristo, do que vai fechar igrejas, e por aí vai, tudo mentira, tudo, inclusive todas essas questões estão sendo judicializadas lá na minha cidade, e pelo Brasil tudo isso tem sido também tratado no âmbito judicial, que deve responder essas questões, mas nós nessa casa devemos, daqui até o fim do ano, inclusive, recompor o debate sobre a questão das fake news. Nós não encerramos nessa casa, senhor presidente, esse debate. Nós precisamos de normas mais rigorosas, nós precisamos de eficiência nesse combate. Está em risco a democracia, está em risco a disputa democrática, está em risco a honra e a vitalidade das nossas instituições e dos nossos campos de disputa política. Se nós deixarmos as coisas caminharem como estão, infelizmente o que nós vamos assistir é a barbárie. E nós queremos sim a democracia, o Estado de Direito, o bom senso e a disputa que possa realmente fazer com que chegue nas urnas o voto transparente, o voto da vontade popular e o voto que realmente possa mudar para melhor a história dos nossos municípios, da minha Feira de Santana e do nosso país.